Em um colégio, estudam 400 alunos, dos quais 60% estudam no período da manhã. Lindo, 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 lindo. E os demais no período da tarde. Sabendo-se que 10% dos alunos do período da manhã e 5% do período da tarde inscreveram-se em um torneio de xadrez. Então, em relação ao número total de alunos desse colégio, aqueles que se inscreveram no torneio de xadrez representam. Então vamos lá, pessoal. Probleminha de porcentagem, o aluno tem que ter organização. Primeira coisa que a gente vai ter aqui, primeira coisa que o aluno tem que ter num probleminha de porcentagem é a organização. Então vamos lá. Vamos usar a técnica da ramificação. Ó, 400 alunos. Eu vou ramificar aqui, ó. Desses 400 alunos, sabemos que tem aqui a galera que estuda na manhã, ó, vou ramificar, ó, manhã, e tem uma galera que estuda no período da tarde. Eu ramifiquei a informação. 400 alunos, vou ramificar, ó. Tantos estudam na manhã, né? Tem uma galera que estuda no período da manhã e tem uma galera que estuda no período da tarde. Eu já estou organizando as minhas informações. Aí eu vou voltar lá no texto, ó. Tranquilão, eu vou voltar lá no texto. Ele diz o seguinte, ó. Ó, olha a importância do método dos 50, né? Que são as marcações. O que é o método dos 50? É você sublinhar, é você marcar as informações mais importantes. Então, agora, a gente volta no texto, ó, pontualmente. Ó, 60% estudam o quê? No período da manhã. Então, eu vou pegar aqui, ó, 60% de quanto? De 400. Repete aí na sua casa. Quem tem 10 tem tudo. Pô, se eu tenho 10, eu tenho 20, eu tenho 30, 40, 50, 60. Quem tem 10 tem tudo. Para achar 10%, suave, bem tranquilo. Bem tranquilo que você aprende. Ó, suave, pega a visão. Ó, para achar 10%, você que tem dificuldade, basta você voltar uma casa. Ó, quer achar 10%? Volta uma casa. Então, quanto vale 10% de 400? 40. Ó, 40. 10% vale 40. Só que eu quero 60%. Pô, 60% vai ser igual a 6 vezes esse valor. Então, 40 vezes 6 vai dar quanto? 240. Pô, de 400, já sabemos que 240 estudam num período da manhã. Se 240 estudam pela manhã, quantos estudam no período da tarde? Coloca aí para mim no bate-papo. Ó, 400. 240 estudam pela manhã. Pergunto aos senhores, quantos estudam no período da tarde? Vamos olhar aqui a palavra. E vamos que vamos. Pô, Marcão, moleza. Pô, é só diminuir, né? 400 menos 240, lindão. Isso aí vai dar 160. Legal. Agora, o que que a gente vai encontrar aqui, pessoal? A gente vai encontrar a galera da manhã que joga xadrez e a galera do período da tarde que também joga xadrez. Deixa eu aumentar aqui a distância para não ficar um em cima do outro. Vamos lá. Galera da manhã que joga xadrez. Vou voltar lá na questão. Tá aqui, ó. Tá tudo organizadinho. 10% da galera da manhã joga o quê? Xadrez. Então, vou pegar aqui 10%
de 240. Zero trauma, 10% vai dar 24. Sim ou não? É só voltar uma casa. Agora, vou encontrar a galera da tarde que joga xadrez. 5% dos alunos do período da tarde inscreveram-se no torneio de xadrez. Então agora eu vou pegar 5%. Ó, tranquilão. T160. Repete aí na sua casa. Eu sei que o inimigo começa a agir, né, na tua cabeça. É o espírito perturbador da reprovação. Começa a invadir tua mente. Aí você começa a viajar. Cara, só repete isso aqui, ó. Quem tem 10 tem tudo. Pô, se eu tenho 10%, eu tenho 5. Raciocina comigo, ó. Vou encontrar aqui 10%. 10% de 160. Opa! 10% vale quanto? 16. Se 10% vale 16, 5% é a metade. Só pode ser 8. Nem sujou a prova. Ó, a mão tá limpinha, nem sujou. Nem sujou a prova. Legal. Então, já tem aqui a galera que fez a inscrição, né? Vamos lá. 24 mais 8. Ó, tô tranquilão, ó. Vai dar quanto? 32. Então, dos 400 alunos que estudam, 32 se inscreveram no torneio. Só que ele quer essa resposta em porcentagem. Pessoal, geralmente, todo probleminha de porcentagem, em algum momento, vai rolar uma regra de 3. E chegou a hora. Dos 400, 32 se inscreveram. Só que ele quer o resultado em porcentagem. Vamos lá. O total, 400, equivale a quanto? A 100%. E 32... equivale, corresponde a X. Não troque ideia, não troque ideia, cruza. Ficaríamos ali com o seguinte, ó, 400X é igual a 32 vezes 100. Facão, né? Já prepara a mão, eu sofro de uma doença. É o mal de Cortison, eu começo a tremer. Ó. Quando eu vejo muito zero... ó, é o mal de Cortison, começo a tremer. Então, eu vou passar o facão nesses zeros, ó. Pou, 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 pou. Aí, pessoal, tudo lindo. Já vamos correr para o abraço. 4x igual a 32. 32 dividido por 4 vai dar 8. 8 o quê? Por cento. Deixa eu olhar aqui se cortou, né? Deixa eu sair. Que ficou em cima da questão para você visualizar. Então, como eu falei, o x é igual a 8. 8 o quê? Por cento. Olhando lá as opções, vamos marcar o V da vitória? Qual é o nosso gabarito, pessoal? Letra C de churrascão da aprovação.